nada, meus amores, eu quero desejar um feliz Natal para você, para sua família, que o espírito natalino realmente venha florescer no coração de cada um aqui. Natal é o nascimento de Jesus, nosso Salvador, Deus em carne, cara, isso é surreal. Então eu quero que realmente esse significado entre no coração, nos nossos corações e renove a nossa esperança, renove a nossa fé. Cara, você tem noção que há 2016 anos atrás o nosso Salvador estava em carne e osso aqui na Terra, nascendo para morrer depois por mim, por você? Pensa nisso, é muito incrível isso, é uma data assim sensacional, porque o próprio Deus vivo veio à Terra para provar o teu imenso amor por mim, por você e se sacrificar por amor. Meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é o tutorial de maquiagem inspirado pro Natal, né? Que estamos aí já praticamente, não é mesmo? A inspiração que eu trouxe pra vocês é uma maquiagem cobre que tá super em alta e eu tô amando usar esses tons mais acobreados, douradinhos, laranjadinhos. A vida toda eu amei, na verdade, mas de um tempo pra cá eu tenho amado muito mais. Eu falei pras meninas do Snap, se você ainda não me segue nas redes sociais, me sigam lá, por favor. Vou ficar aqui esperando enquanto você não vai lá. Instagram, Snap, página do Facebook, estão todos os links aqui embaixo pra vocês irem lá me seguir. O que eu quis trazer nesse tutorial hoje? Uma maquiagem rápida, fácil, prática, porque eu sei que a maioria das pessoas trabalham, né, no sábado até meio-dia, ou, né, enfim. E a maioria das pessoas passam o Natal em casa, sentadão no sofá, assistindo o quê? Assistindo o Natal da Globo, não é? Então, aqui eu, nem você, é obrigado a nada passar chechelenta em casa, o que que eu fiz? Essa maquiagem bafônica. O cobre é um tom que eu tenho amado, porque ele deixa a pele bronzeada, iluminada, bonita. Ai, gente, sério. Inspirem em casa. Se vocês não gostarem da sombra, pega a base, claro, e troca e adaptem com a cor de sombra que vocês preferirem. Já deixa aquele like para eu saber se vocês gostaram dessa inspiração, gostaram do tema do vídeo e posso trazer o de ano novo se der bastante curtida, bastante comentário também, tá? Então, bora começar esse tutorial aí, Joe. E com um corretivo, nós vamos iniciar este tutorial, aplicando em toda a nossa pálpebra móvel, fazendo corte dele da sobrancelha, aproveitando tudo já, e com uma esponjinha vamos dar batidinhas para tirar o excesso. Agora, com um pincel de esfumar e uma sombra marrom telha, marrom laranjinha, eu vou passar em toda a minha pálpebra. Só que, gente, olha só, deixei essa parte para vocês verem que é realmente importante tirar toda a marcação do corretivo da pálpebra para não ficar demarcado, tá? Agora, minha filha, é hora de você esfumar essa sombra telha até os seus dedos todos da mão e do pé, se possível, caírem. A louca. Não, mas é sério, gente. Quanto mais você esfumar e quanto mais leve for a sua mão nesse processo, mais bonito vai ficar o seu esfumado e a sua maquiagem, tá? Eu passei duas camadas. O que é essas duas camadas? Eu peguei produtos duas vezes para fazer essa primeira parte. Agora com um pincel de esfumar, só que bem fininho, bem preciso, e um tom de marrom avermelhado, que é um tom de marrom que eu mais amo usar em maquiagens que vai laranja, porque fica bem. Fica tudo quente, digamos assim. Eu vou passar nos dois cantinhos dos olhos, no canto interno, só que sem subir muito, ó. Eu tenho que limitar aí só na minha pálpebra. Não passa, tenta só ir até o côncavo, é o máximo. E no canto externo, a mesma coisa. Depois eu vou fazer movimento de zigue-zague com a mão muito, muito, muito leve. E tomando muito cuidado, gente, para não subir muito para cima do marrom telha, que é o nosso primeiro marronzinho. Porque senão vai sair todo esse degradê e vai ficar tudo cagado. Agora, cara, mesmo esquema, você vai ficar sem dedo de tanto que você vai espumar, mas é o que vai dar resultado, tá? Pincel bem fofão. Voltei com o primeiro pincel. Voltei com a sombra marrom telha e vou continuar esfumando. Movimento, vocês viram que é bem sutil, quase não arrasta na minha pálpebra. Na hora que você for fazer, observa isso. Se não arrastar na sua pálpebra o pincel, não amassar as cerdas e nem a pele ir para um lado e para o outro, é porque tá no caminho certo. Se estiver arrastando a pálpebra e amassar o seu pincel, tá no caminho errado. A mão tem que ser extremamente leve para dar certo. Olha só como já vai fazendo o degradê. Movimento de zigue-zague, umas bolinhas também. E é isso aí, ó. Tem que ficar olhando pra ver se tá bem esfumadinho. Quando você acha que tá bom, não tá.
tá? Isso aí é meio clichê, mas é real. Com pincel chanfrado de precisão e uma sombra marrom acinzentada, eu vou corrigir as minhas sobrancelhas. Tem tutorial aqui no canal mostrando como eu faço esse passo a passo. Tá aqui no cardzinho, é só clicar pra você aprender o jeito que eu tenho feito ultimamente. Os produtos e tudo mais. E é isso aí. Ah, antes que vocês me perguntem. Sim, minha sobrancelha está mega grossa porque eu quero, sim. Ela não vai continuar assim, mas por enquanto sim. Primer de olhos, agora só no meio dos olhos. Ó, eu vou fazer uma bolinha. Conseguem reparar? E depois eu vou tirar o excesso, porque senão na hora que eu colocar a sombra que eu preciso aí, ela vai ficar muito, muito grudenta, vai ficar incomodando, sabe? Um pincel de sombra de cerdas sintéticas e a sombra que eu escolhi, eu vou aplicar nesse meio, que isso é a pálpebra luz, gente. É muito facinho de fazer, eu amo fazer. Você pode tanto fazer essa bolinha que é a pálpebra luz mais larga, como eu fiz, quanto mais fino, menorzinho também, tá? Voltei com aquele pincel bem, bem fininho de esfumar e a sombra marrom avermelhada. E tô colocando um pouquinho mais de marrom aí, gente, nos dois cantinhos. Voltei com o pincel fofão e esfumei de novo. Vocês viram que é tudo acabamento, né? Pra eu tirar a maquiagem, eu peguei um lencinho umedecido. Tô tirando todo o glitter que caiu, as sombras e tudo mais, pra não ter problema. Corretivo pra continuar fazendo todo esse olho maravilhoso. Vocês viram aí que o cílios que eu usei, vai estar tudo lá no blog, tá, gente? E a cola que eu usei é da First Kiss. Ó, um pincel chatinho de topo reto, de precisão, eu usei o primeiro marrom. A gente vai usar as três cores que a gente usou na pálpebra móvel, vai ser a mesma coisa na rente aos cílios inferiores, tá? Primeiro marrom telha, marrom avermelhado, passei o lápis branco bege na linha d'água, tá? E aí agora, por último, ó, eu venho com a sombra cobre, só no centro do rente aos cílios aí, nas pálpebras inferiores. Agora sim, cara, pelo amor de Deus, tava faltando isso. Se você não pôr um cílio, não passar um rímel três vezes, né? Três vezes, não vai ficar bonito isso aí. Você precisa colocar um cílio ou passar bastante máscara de cílios pra ficar com o olho mais marcante. Super prático colocar cílio, gente. Eu tenho bem menos dificuldade em passar pôr cílios do que passar máscara de cílios. Agora eu vou fazer a minha pele, já tem tutorial aqui no canal de como eu preparo, não mudou muita coisa, a base que eu tô usando hoje, que eu escolhi, é da Tracta, como tem muita luz hoje, inclusive a luz natural tava ali também, por isso que ficou muito estourada a base, mas ela está no tom realmente da minha pele, gente, aí tá um pouco mais estourada. Tem que fazer todos os acabamentinhos pra não ficar com aquele pescoço, com aquela máscara, sabe? E olha só como já ficou bonito, gente. Essa base, ela é surreal. Pó translúcido eu vou usar da Payot. Quebrou a embalagem, mas ele é mara. Compactei e tá tudo certo. Eu gosto de aplicar com pincel pra ficar com um acabamento mais natural. Mas ele é HD, finíssimo. Ele é um pó translúcido, mas ele é rosado. Então ele é... Ai, eu amo, gente. Eu sou suspeita. Passo no rosto todo pra selar, porque essa base da Tracta, ela é ótima cobertura. Mas ela transfere bastante. E vou usar um bronzer iluminador. Que eu amo, eu tenho ele há muito tempo, mas ele tem esse tom alaranjadinho e já tem umas partículas de brilho. E quando a gente ama iluminador, a gente passa iluminador até sei lá onde. Mas é isso, ó, contorno de rosto usando ele. E ele é maravilhoso, gente, sério, ele é muito, muito, muito lindo. Já uso ele também como blush, porque eu não gosto de blush rosa. Faço contorno do nariz com esse pincel de topo reto, que vocês sabem que eu amo, amo, amo. Ele é muito prático, gente. Olha só, tipo, ele já faz sozinho o desenho todo do nariz. Já que o meu do nariz não tem desenho, a gente acha um pincel que faz, né? Então. E eu usei a mesma cor que eu usei nos outros contornos. Eu tô usando no nariz também. Ah, esse momento a gente se ama um pouco, ó. A gente vê se tá precisando de algum... Iluminador, gente, eu tô usando uma paleta que, meu, sério, eu tô apaixonada. Inclusive, estava no meu desapegos e eu mesma comprei, porque eu sou dessas. Iluminador Anastasia, gente, uma cor surreal. Só que
Eu achei que ela não funcionava. Eu testei um cliente, não tinha dado certo. E depois eu peguei a manha, ó. Você precisa molhar o seu pincel com uma água termal ou Fixi Plus. E aí sim, passar. E meu, olha a cor desse iluminador. Sério, tô apaixonada. Máscara de cílios pra unir os seus cílios com os cílios postiços. Aplique somente nos seus cílios, tá, gente? Que vai dar um acabamento muito mais bonito e natural, tá? Passa aí tanto nos cílios superiores quanto nos inferiores, tá? E eu olhando o tempo todo pra ver se tava focando, gente. Sério, pensa numa câmera que... me deixa nos nervos. E esse cenário, vocês gostaram? Eu recebi bastante comentário. A luz também ficou legal, né? Curti, acho que eu peguei o jeito agora. Mas é isso, gente, ó. Bastante máscara de cílios nos cílios inferiores, porque os cílios de cima tá grande, então tem que dar uma caprichada pra ficar proporcional. O batom que eu escolhi é o Boca da Paiô. Ele é mate, ele é incrível. Ele é um tom de nude meio laranjinha, que eu quase nem gosto. Passei o mesmo iluminador que eu passei, só que eu passei no centro da boca. Por quê? Porque a pessoa ama iluminador, não é mesmo? Amores, espero que vocês tenham gostado do tutorial, dessa inspiração. Comentem aqui embaixo o que vocês mais gostaram desse tutorial. Se inscrevam no canal pra vocês receberem todas as notificações. Interajam bastante, gente. Comentando e curtindo, você vai começar a receber as notificações aqui do canal. Então, além do sininho que você já ativou, que eu tô aqui esperando... Comenta e compartilha bastante que você vai começar a receber as notificações de vídeos novos, tá bom? Todas as redes sociais aqui embaixo, me sigam por lá. Um beijo, fiquem com Deus e até semana que vem.